E aí galera, mais uma dica para vocês aí, ó, do freio motor do Scania R440 OptiCruiser. Aqui, como eu já falei em vídeos anteriores, é o freio motor desligado, ligado. Ali ele fica ligado constantemente, ou seja, ele vai ficar conjugado com o pedal de freio. Você vai dar um primeiro estágio aqui, freio mecânico, aliás, o freio do motor. Se você apertar, você vai acionar o freio das lonas, certo? Aqui só aciona o freio motor. E se acerta, pode segurar ele aqui, ó. Vai ficar acionando o freio motor. Para isso, você tem que estar com o botão para cá, ligado. Outro detalhe. Ali embaixo, talvez lá, ó. Fica próximo ao pé aqui, ó. Eu fiz um cortezinho aqui para ele ficar mais macio, mais levinho para pisar, ó. Tem uma válvula ali, ó. Tá vendo? Aquela válvula ali, ela aciona o freio motor também. Ou seja, se você estiver descendo uma serra, você vai ver mais que marcha que eu desço para segurar o freio motor. Basta você clicar naquele sensor ali, que eu falei que fica aqui do lado do pedal onde seria o pedal da embreagem. Você pisa aqui, ó. Ó o barulhinho. Ele automaticamente. Ele vai escolher uma marcha para o freio motor segurar. Se você tiver ali numa décima, ele tiver o contagiro aqui em cima, e você pisar lá naquele ascensor, ele vai mudar a marcha, vai baixar uma marcha aqui, duas ou três, o que for necessário, e o contagiro vai vir aqui em cima, para ele ter mais eficiência no freio motor. Então não há necessidade de você mudar a marcha aqui na alavanquinha, né? Que seria no caso aqui você poderia baixar manualmente ou subir. Então não há necessidade. Se você estiver descendo uma serra, o caminhão estiver descendo muito rápido, basta você acionar aquela válvula lá do pé, certo? O pezão sujo meu, hein? Tava embaixo da poeira ali. Basta você acionar essa válvulazinha ali, que ele automaticamente vai reduzir a marcha e vai escolher uma marcha correta para descida no freio motor. Você acionou ali, você pode tirar, você pode ficar segurando. Se você der um toque só, ele vai reduzir a marcha e vai ficar naquela marcha até passar o limite do contagiro. Quando ele vê que ele vai passar aqui, ele vai pular de marcha, porque daí ele está passando do extremo da rotação do veículo. Daí o que vai acontecer? Quando ele vê que o motor está forçando demais, já passou do limite, ele vai passar tipo de uma sétima, ele vai passar para uma oitava, para uma nona, e o giro vai cair aqui embaixo. Ah, mas está descendo muito ainda. Pisa de novo, pisa lá na valvulazinha ali, zupt, vai para cá, na faixa azul, que é onde é a eficiência do freio motor. Aí ele baixou lá de uma nona, baixou para uma sexta, para uma quinta, e veio aqui. Daí ele vai urrar. E você pode usar o freio mecânico também, junto com o freio motor. Se você permanecer segurando na válvulazinha, certo? Ele vai permanecer naquela marcha lá até você terminar a descida. Mas se você só der um toquezinho na válvula, ele vai como se tivesse baixado a marcha. Ele vai baixar uma marcha e vai vir o giro aqui em cima. Porque o freio motor ele funciona com eficiência, quanto mais alto tiver o giro, o mais eficiente o freio motor vai estar, correto? Então ele vai vir aqui em cima daí que vai ser a segurança para segurar o freio motor. Pisou na válvula, ele vai reduzir uma, duas ou três marchas até achar a marcha que seja adequada para a eficiência do freio motor. E você pode também utilizar aqui, só que aqui ele não vai alterar, no caso, a marcha, né? Ele vai só segurar o freio motor. E você também pode baixar as marchas na alavanca, certo? Para que ele possa ter uma eficiência maior no freio motor. Então, se chegando, deixa eu mudar aqui. Então, você chegando na descida, basta você pisar na válvula lá que ele vai achar a marcha correta para a eficiência do freio motor. E aqui, como vocês estão vendo ali, ó. Tá vendo lá que tem um tipo um escapamentozinho, ele vai trancar o coisa do freio motor. Beleza?
Talvez não esteja muito tecnicamente explicado, mas é basicamente isso aí. Se alguém tiver algum parecer, alguma coisa a esclarecer a mais, pode postar aí no, nos comentários, alguma coisa aí, acrescentar a mais. Beleza, galera?